Fala galera, o jogo de hoje é entre seleções e ninguém pode perder. Caso você ainda não saiba, eu sou o Thiago Leifert e falo da cabine de transmissão ao lado de Caio Ribeiro. A Allianz Arena é muito legal porque ela muda a cor do estádio, né? É verdade, Thiagão. Ela muda de acordo com o mandante. Vermelha para o Bayern, azul para o 1860 e branca para a seleção alemã. Vira aí a escalação da equipe. O técnico escolheu 4-5-1. Pode parecer uma retranca, mas não é isso que ele vai fazer hoje não. Ele promete um time ofensivo. Veja aí o elenco para hoje. E o time vai usar um 4-3-3 bem convencional, com dois jogadores abertos, um em cada ponta. Nosso menino, moleque Neymar, esse aí a gente pegou no colo, Caio. Acompanhamos desde o início a carreira, né? Verdade. E sempre foi diferenciado. Mais rápido do que os outros no raciocínio, na execução, cracaço. Rolou a bola, tá valendo! Isso, não se arrisca, chama o goleirão pra jogar. Quem for mais forte vai levar. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Dani Alves. Cruzamento na área. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Olha o William, mandou para a área. Usou bem o corpo para ficar com a bola. Saiu a conclusão. Pegou. Que defesa. Lá vem o cruzamento. Casemiro. Neymar. Cruzou. O goleirão afasta de soco. Lá vai o William, mandou para a área. Passou pelo marcador.
Bola para fora, é lateral para o Brasil. Felipe Coutinho. Rodrigues. Felipe. E Caio, o jogador que saiu para atendimento está em pé de novo ali. Acho que ele vai voltar, hein? Mas acho bem arriscado ele continuar em campo, Thiagão. A gente não sabe a gravidade da lesão. Uma tabelinha das antigas. William. Foi embora pela linha de lado. E o jogador que saiu para atendimento médico já está querendo voltar para o jogo, Caio. Que bom que não é nada mais sério, Thiagão. Acabou que não era nada tão grave. A arrancada é boa e é perigosa. Ufa, pegou no goleiro e entrou. Essa bola entrou lá no alto, quase que ela explodiu no travessão, Caio. Se subisse um pouquinho mais ia sair, Thiagão. Mas foi uma finalização muito bem colocada. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. William, fico surpreso como é que o William conseguiu fazer sucesso no futebol inglês, que não gosta muito de drible, Caio Ribeiro. Ele saiu muito cedo do Brasil e isso facilita um pouco a adaptação na Europa. O inglês é mais durão, mas reconhece quando você tem um talento pela frente. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. Qual o sentido de manter um jogador contundido em campo? Que perigo! Pega o goleiro, defesa fantástica. O árbitro deu o escanteio. É lateral para o Brasil cobrar. Miranda. Neymar. Opa, sim, ruim, hein? O adversário ganhou um lateral de presente. Felipe, bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Desarme preciso para salvar o time. Davi Luiz. Passe lá para o outro lado do campo para virar o jogo. Faltou capricho, perderam a bola. Felipe Coutinho. Davi Luiz. Davi Luiz faz muito sucesso aqui no FIFA, todo mundo gosta, porque você pega a bola lá atrás e sai correndo com ele, Caio. É quando você tá com o controle na mão, porque eu acabo o campo e ele continua correndo. E a bola muda de dono. Disputa intensa pela bola. Direto pro gol, bateu direto no colo do goleiro. Ramos.
Tentativa do gol. Não, na trave. E ele jogou a bola para o Mato. É agora ou nunca. Aí a defesa afastou o perigo. A bola saiu. Lateral marcado. Pode cruzar. Cruzamento na área. Luiz Gustavo. Neymar. Se jogar na área é perigo. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Aquela bola não entrou por muito pouco e a gente vai ver o replay. Miranda! E aí praticamente um recuo de cabeça, o goleiro agradece. Nenhum perigo, ele não bateu na bola do jeito que queria. Tá bem de mira esse goleiro, meu, que isso. Felipe Coutinho. Felipe, o árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Vem o Davi Luiz na dividida. Olha o balãozinho para o William. A defesa está completa. E bateu no goleiro e entrou. Mais um gol de finesse shot na carreira dele. Aí ele vai renomear para Thiago Leifert shot. Como que é? Thiago Leifert shot. Muito bom. Ele costuma ser muito feliz batendo na bola desse jeito. No melhor estilo, Thiago Leifert. Muito obrigado. Levando a bola, o lance é perigoso. Foi pra fora, só faltava o cara marcar o gol quase de muleta ali, coitado. Não devia nem estar em campo, mas tá se esforçando o que pode. Ficar em campo com dor é muito complicado. Neymar apareceu bem pra fazer o corte ali no meio. Arrancada é boa e é perigosa. Espalma o goleiro. É gol contra. Momento de extrema vergonha alheia. É difícil você se recuperar de um erro assim. Ele precisa mostrar maturidade agora. Vê, gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. E vamos ver como é que o time vai reagir depois desse gol contra. Bola para fora, é lateral para o Brasil. William. E a defesa fica com ela depois do cruzamento. Tranquila.
Olha só. A defesa levou a melhor e parou o cruzamento. Miranda. Dani Alves. E lá vem o cruzamento. Cruzamento bloqueado. Felipe Coutinho. Bateu nela o Neymar. Seria o gol de empate, Caio Ribeiro. O jogo tá ficando muito legal, Thiagão. Veio o chute, defendeu o goleiro. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Olha o cruzamento. Aí ele deu no colo da defesa, né? Escanteio marcado. De cabeça, a bola passou muito perto, um escanteio bem batido. A jogada funcionou bem, na próxima defesa pode não ter tanta sorte. O primeiro tempo terminou com vantagem apertada, Caioba, o jogo ainda está aberto. Mas o amistoso é a melhor oportunidade que o treinador tem para mexer na equipe. Tira um volante, coloca um meia, não faz sentido ser conservador assim. A arrancada é boa e é perigosa. O passe é bom, pegou no goleiro e entrou. Que perigo! Pega o goleiro, defesa fantástica. Tentativa do gol. Não na trave. A defesa está completamente desarrumada. Felipe Coutinho. E bateu no goleiro e entrou. A arrancada é boa e é perigosa. Espalma o goleiro. É gol contra. Momento de extrema vergonha alheia.
O técnico não teve opção e queimou uma substituição para tirar o jogador machucado de campo. Começa a etapa final. A seleção brasileira já deu a saída. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Devia ter passado a bola mais rápido. E esse segundo a mais é que fez com que a defesa conseguisse sair. Felipe Coutinho. Deixou o marcador falando sozinho. Lance perigoso. O empate só vai sair com calma. Agora ele forçou a barra, mandou longe do gol. Galerinha do mal, vamos jogar essa bolinha pra frente, vamos? O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Felipe Coutinho, tá aí o aniversariante do dia. Rodrigues. William. Vamos ver como a arbitragem lida com essa falta. Quem apostou num jogo fácil errou, Caioba. A partida é bem equilibrada até aqui. Porque o time mais fraco está compensando isso com muita vontade, Thiagão. Está todo mundo correndo o dobro. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. Tem que mexer no time mesmo, o time está perdendo. Aí dá pra cruzar, hein? O time sai jogando com calma, passando a bola. Olha que boa chance. Uia, que bola perigosa, passou perto. Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Neymar. Ele levanta a cabeça. Pode cruzar. Que presentão para a defesa. Cruzamento sem perigo. Luiz Gustavo.
Eu tenho as minhas dúvidas mesmo acompanhando agora o replay, Thiagão. Então não dá para condenar o Bandeira. Felipe Coutinho, bateu direto, bola pela linha de fundo, escanteio. Fez uma ponte linda para defender. Boa troca de passes. Luiz Gustavo. Felipe. Neymar. Faltou capricho, perderam a bola. Neymar! Defesa maravilhosa! É escanteio, pode levar perigo. Não dava para encaixar e foi de soco o goleiro. Arriscou. Que perigo, essa saiu tirando tinta da trave. Vai pintar ataque perigoso. Opa, eles já perderam a bola. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Foi lá no cantinho, gol! Ele esperou o goleiro se definir e rolou para o companheiro. Daí foi caixa. Muito fácil. Com dois contra o goleiro, não dava para perder um gol desses. Um golaço, Thiago. Ele dominou muito bem a bola, olhou onde o goleiro estava e bateu no cantinho. Felipe Coutinho. Jonas. Neymar. Fica com ela sem dar rebote. Jonas.
Ele não tá sozinho, não. Mas se ninguém apertar na marcação, o ataque vai ganhar todas. Manda direto. Aparece muito bem o goleiro. Bateu pro gol. Bateu na zaga. A bola se perde em tiro de meta. E para você que acha que o torcedor europeu é meio morno, escuta só isso aí, Caio. Depende da torcida, não é todo mundo, não. O treinador tá tentando o que pode em busca de uma reação. O que será que o treinador pretende com esta substituição dupla, hein? Não quis correr risco e recuou para o goleiro. Cruzou. Jonas! E a bola vai para fora. Ele ainda tentou se esticar, Thiago. Fez o que pôde. Dani Alves. Os companheiros vão chegando. E aí é pênalti. O juizão estava em cima. É pênalti! O árbitro apitou imediatamente, sem dúvida. E o time tá nervoso, tá sentindo o placar, Thiagão. Pelo jeito, as coisas só vão piorar. Cobrança boa é a que entra, Thiago. Mas o goleiro também tem seus méritos. Felipe Coutinho. Luiz Gustavo. É lateral para o Brasil cobrar. Eles estão com pressa, já bateram o lateral. E estão com garra, estão a fim de jogo. Arriscou pro gol. Não, defendeu o goleiro. Eles ganham uma chance de bola parada no finalzinho do jogo. E não tem perdão. Cartão amarelo para ele.
Juizão quer jogo, vai dar 5 de acréscimo. Flores. Bola na área. Davi Luiz não brincou em serviço, tirou o perigo de lá. Jonas. Falta! O jogo é brigado até o final. Pintou cartão amarelo para ele. E ele jogou a bola para o Mato. Cobrança de lateral, mas é quase um escanteio dali. Neymar. Que perigo! Não entra aqui, defesa. O goleiro perguntou ao treinador, posso subir, professor? Ele falou, pode, tem goleiro no cabeceio. Pegou mal na bola. Acabou e a seleção favorita vai saindo envergonhada de campo, Caio. Ninguém esperava esse resultado. É aquela velha história de que ninguém ganha jogo na véspera. Do outro lado tinha uma seleção limitada, mas com um plano de jogo muito bem definido. Essa é aquela vitória que vem de presente, Caio. Exatamente. Aquele gol contra acabou decidindo o jogo. É boa e é perigosa. O passe é bom. Veja, pegou no goleiro e entrou. Tentativa do gol. Não na trave. A defesa está completamente desarrumada. Felipe Coutinho. E bateu no goleiro e entrou. A arrancada é boa e é perigosa. Espalma o goleiro. É gol contra. Momento de extrema vergonha alheia. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Foi lá no cantinho! Que perigo! Não entra aqui, defesa!